Oi pessoal, um dos grandes desafios das aulas online é manter a atenção e o silêncio dos alunos. Pedir para o pessoal ficar quieto nem sempre tem o resultado que a gente espera. Então hoje eu vou mostrar para vocês como controlar o volume da sala de aula de uma maneira super divertida. É depois da vinheta. Bom, para quem ainda não é inscrito, aproveita esse comecinho de vídeo para se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações, porque tem conteúdo novo por aqui quase todo dia. Para quem ainda não conhece também, dá uma passadinha lá no nosso site, ondeeuclico.com.br. Aqui você encontra tudo sobre tecnologia e educação e fica super bem informado. Não me diga! Bom, pessoal, o serviço que eu quero mostrar hoje aqui para vocês é esse daqui, o Bounce Bounce. Ele é gratuito e o link eu vou deixar direitinho aí na descrição do vídeo. Para começar a utilizar, é bem simples. Você vai entrar no site e vai clicar aqui em Begin Bouncing. Pronto. A partir daí, esse vai ser o seu medidor de volume. Então aqui do lado você tem as configurações. Clicando aqui você ativa o microfone, lembrando que da primeira vez que você for fazer isso, você vai ter que habilitar o uso do microfone no seu navegador. Então ele vai pedir, vai aparecer uma mensagem aqui para você habilitar o uso aqui dentro. Caso não apareça, é só vir aqui nesse cadeadinho e verificar se o microfone está permitido. Se não tiver permitido, é só clicar aqui e depois escolher permitir. Bom, feito isso, então vamos ver como é que funciona. Então, primeiramente, você vem aqui e habilita o seu microfone. Pronto, a partir daí o microfone está habilitado. Então vejam só, tudo que eu vou dizendo aqui, qualquer sonzinho que eu faço, as bolinhas vão se mexendo. Então, conforme eu vou aumentando o tom da minha voz, olha só, as bolinhas vão se mexendo mais. Eu também posso aumentar ou diminuir a sensibilidade do microfone. Então, deixando aqui em 200, vejam só, qualquer sonzinho, qualquer barulhinho que eu faça, as bolinhas ficam malucas aqui na tela. Então o ideal é que você deixe aqui em 100%, né? A não ser que você queira uma sala de aula totalmente em silêncio. Aqui embaixo você tem o total. Então é o total de bolinhas que vão aparecer aqui na sua tela. Então se você deixar aqui em 225, que é o máximo, vão aparecer várias bolinhas aí, isso vai ocupar a sua tela toda. Então se você deixar aqui na metade, que é mais ou menos 130, 133, já está de bom tamanho a quantidade de bolinhas que vão aparecer aqui na tela. Aqui você tem os temas, né? Então você tem aqui o plástico, que são essas bolinhas plásticas que ficam aparecendo aqui, os emojis, que são bem legais, isso deixa a aula super divertida. Então tem vários emojis aí que eles vão mexendo de acordo com o volume da sua sala de aula. Você tem as bolhas, né? Ficam aparecendo essas bolhas aí na tela. E por último, as bolinhas de olhos, eles chamam aqui de eyeballs. Então você tem essas bolinhas que ficam pulando aí na sua tela também. Uma coisa muito legal que tem aqui que eu vou mostrar para vocês agora é que além desse parâmetro visual, né, que as bolinhas ficam se mexendo com mais frequência à medida que o volume vai aumentando, é esse item aqui, o alerta de barulho. Olha só, você tem algumas opções. Eu vou precisar tirar o microfone de lapela que eu estou usando, só para vocês terem uma ideia de como é que funciona esse alerta de barulho. Então antes de começar eu vou aumentar a sensibilidade aqui do meu microfone. E olha só, à medida que eu vou fazendo barulho, olha, apareceu aqui, ó, muito barulhento. Ele vai fazendo shh, porque eu deixei aqui em shush. Então de repente se sua aula está muito barulhenta, conforme você vai falando, os emojis vão pulando aqui que nem doidos e ele vai aparecendo aqui na tela. Shh. Você também pode configurar um bip. Então se o volume aumenta, ele faz esse bip. Então se de repente a sua sala fica muito agitada, já aparece escrito e faz o barulhinho. Bom, depois de mostrar para vocês como é que funcionam aqui as configurações, né, tanto da sensibilidade quanto do número de emojis, de bolinhas que vão aparecer aqui na tela e também os alertas de barulho, né, que pode ser tanto um bip quanto um shh, né? Então, aí você configura do jeito que você quiser. Agora, como isso pode ser usado na sua sala de aula? Então vamos supor que você esteja utilizando o Google Meet para fazer a sua aula online. Eu vou colocar aqui em outra janela só para vocês visualizarem melhor. Então você tem aqui a sua aula, né? Você está dando a sua aula normalmente e aqui do lado você pode deixar, quando você estiver compartilhando a sua tela, para que os alunos também vejam o que é que está acontecendo aqui. Você pode combinar com eles dizendo assim, olha, prestem atenção nos emojis, nas bolinhas que estão aparecendo aqui na lateral da tela. Se vocês começarem a falar muito alto, os emojis vão começar a pular. E além disso, vai ter aquele barulhinho do shh,
para eles diminuírem o volume. Então isso é para deixar a aula mais divertida, né? Você não faz um controle, né? Não é aquela coisa de, eu tenho aqui um aplicativo para controlar o volume dos alunos. Não. É mais para deixar que os alunos vejam, né? Quando eles começam a se exaltar aí durante a aula, e aí você deixa isso combinado. Se os emojis começarem a pular muito, e se começar a aparecer toda hora aí na sua tela, é sinal que os alunos estão falando demais. Agora, nada impede também que você utilize esse recurso aqui das bolinhas, das bolhas ou dos emojis pulando na tela para encerrar a aula, por exemplo. Então, se você quiser usar para uma brincadeira no final da aula, também dá. É só colocar uma música de fundo e deixar o aplicativo seguir o ritmo. Tá aí, essa é mais uma tentativa de deixar as aulas online menos cansativas. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esqueça de compartilhar esse vídeo com os colegas e de deixar um comentário aqui embaixo, porque isso ajuda muito na divulgação aqui do canal. Aproveita esse tempinho agora para escolher um dos vídeos que estão aparecendo aqui na tela e eu te vejo na próxima. Tchau, tchau!